Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Otávio. E eu sou a Heloísa. E esse é o canal Otávio Deles. Hoje estamos aqui para continuar a nossa rotina aqui com o bebê no Twilight Day Car. E agora vai ficar mais engraçado e mais legal porque o bebê cresceu. E hoje a gente voltou aqui para continuar cuidando desse bebê super trabalhoso, que pede várias coisas. Porque vocês deixaram muitos likes e pediram pra gente voltar aqui, né, Luiz? É. Então vamos lá, que esse bebê está dormindo, pelo jeito ele está acordando. Eu cresci e agora eu tenho cabelo. Sim, esse bebê passou anos dormindo e agora ele acordou. E acordou maior. Não, tá, vamos lá. O que será que esse bebê precisa? Eu preciso tomar leite, eu tô com fome, preciso trocar fralda, preciso tomar banho, preciso dormir, tô doente. Tudo isso? É, tudo que tem na lista, já na me verdade. Perdi. Antes, começa trocando a fralda e dando banho. Dou chupeta e o carrinho. Vai. Carrinho não. Durma. Ai, bebê. Calma, bebê, você tá sujo. Tô com tudo, cara, tô doente. Ai, eu vou pegar a fralda, calma aí. Ah, já peguei. Tá. Tá, deixa aparecer o picape. Ih, bebê, acho que... Cadê? Aqui. É ali, do lado do berço. Sério? É, do lado do berço. Ih, do lado da minha cama? Ah. É. Tô trocando. Otávio, você não trocou, tem que ir sem chance. Ih. Otávio, aí, ó, tá escrito ali, ó, ou no to rent the facility first. É que esse berço nunca funciona. Bebê, eu falei que não é aqui, é aqui no banheiro, né? Eu acho que é aqui. É, é pra... Ai, meu Deus, você me deu as costas cagado. Acho que é aqui, não é? Não. Calma, bebê, vamos pra creche. Que aqui a nossa casa não é tão preparada pra cuidar de bebê. Você quer o leite primeiro? Não, vai pra creche! Olha, eu já tô com uma lá preparada. Daí quando você ficar curado... Pré-mim. Ai, bebê, coma aí enquanto nós estamos correndo. Coma, tá comendo? Tá comendo, não. Carinha. Tá comendo? Mas eu acho que eu tô derramando, porque tá fora do tubo. Agora vai pro banheiro, tá? Ah, agora sim, comeu. Vai pro banheiro, não vai... Calma, você não quer o banheiro, bebê? Pro outro lado. Isso é muito chato. Reste do rum. É, agora é só clicar. Ah, eu lembro do resto do rum. Aqui. Vai, bote. Olá, viu? Era a nossa fralda, era o nosso trocador que tava estragado. É. Olha lá, estamos passando um pouquinho. Olha, eu sou mágico, ó. Agora bote. Você viu, Leandro, que eu sou super mágico? Eu troco sua fralda sem me sujar, porque eu não encosto em você. Tá, bebê, você quer ir passear comigo? Tem um lugar super novo aqui nesse jogo. É. Que é lá na praia. Na praia teve uma atualização que é um lugar novo. Que a gente pode ir. Mas você só quer comer, sabe? Eu quero ir no parque, não na praia. Você está em fase de crescimento, né? No parque. Ah, você não queria comer? É, mas eu quero comer. E também preciso de leite de novo. Eu vou fazer uma mais. Otávio, vai que só tem duas caixinhas de leite. É, só tem duas caixinhas de leite. Faz uma mamazinho pro vizinho que ele só sabe comer. Ih, o babo. Ah, eu não vou mais cantar musiquinha pra você, bebê. Tá. Eu ganhei estrelinha, eu tô se tornando um ótimo pai. Agora me dá papinha. Que papinha? Papinha, na cozinha. Ah, bebê. Na cadeirinha, bota eu na cadeirinha, tem que pegar. Ô, bebê, esse bebê. Pronto, agora pode me dar. Gente, eu tenho que ensinar o meu próprio pai aqui, né? De milk? É, fed food. Ah, é fed food. É. Olha, tá vindo um bebê zumbi, coitado. Acho que ele está sem a sua mãe. Olha, ele tá pedindo colo. Ixi, tá difícil picar de Luísa. Ih, troquei o bebê. Eu quero dormir, você não me leva a dormir. Tá, bebê, você vai dormir. E daí a gente pode ir passear. Tem que chegar mais perto do... Ah, tá. Sleep, Leão. Sleep? É, dormir. Slipado. O bebê vai ficar slipado, né? Boa noite, vou virar pro outro lado. Oh, eu fiquei o pai level 2. Eu estou evoluindo. E eu tô no level 30. Olha, é uma luz em formato de coração. E eu tô no level 30, né, Otávio? Ai, que você é um bebê super chato. Eu nem sei como eu fiquei do lado do 30. Gente, eu nem sei como eu fiquei do lado do 30. Tá, agora vamos lá pra praia. Não, pro parque. Eu quero ir pro
parque, não pro praia. Não, não é o bebê que manda. Eu quero ir pro parque. É o pai que manda. Vamos, bebê. Vamos pra praia, bebê, porque eu tenho certeza que você vai gostar do que temos lá. Ok, vamos ao trenzinho. Gente, eu tô escondido aqui. Eu sou muito rápido, correndo. Cadê meu bebê? Ah, eu tirei um cochilo aqui sem querer, o bebê desapareceu. Minha. Cadê o bebê? Nossa, eu comi. Bebê! Eu comi esse bolo inteiro! Bebê! Quê? É que eu tinha pegado. Bolo! Eu peguei. Ai, ele escutou. Bebê, onde que tá você? Ai, eu peguei um. Oh! Bebê. Eu comi o bolinho inteiro! Eu comi o bebê, volte aqui! Você disse pra me divertir comendo um bolo! Ai, esse bebê tá pronto demais! Eu comi 10 bolos! Depois da dor de barriga, eu tenho que trocar a fralda! Olha aqui, bebê, aqui então temos um naviozinho, tá vendo? Deixa isso aí! Tá, pode pular. O que é isso aqui? O que é isso daí? É uma arma, mas isso é uma arma de piada. Meu Deus, arma do céu! Isso daqui não devia estar pra criança! Ó, ele espirra água. Ah, é? Não, não é. Ai, bebê, tá ficando noite. Eu não vou pra casa. Ele joga confete, viu? Eu falei que você ia adorar essa praia. Otávio. Tem uma varinha de condão. São varinhas mágicas, Otávio. A varinha só criança... do Harry Potter? É, só criança pode usar isso daqui, que eu sei. É verdade. Isso daqui só dá magia. Eu quero que o Otávio deite na arma, que vai em cima do, do cisne. Eu não tô podendo usar nada, mas eu posso usar esse pato. O pai se diverte mais com o bebê. Ui! Ai, bebê! Bebê! Ai, bebê, melhor nós ir embora. Não, ai, ai, vambora. É a melhor coisa que eu sou, Otávio. Gente, o bebê tava se afogando. Pra tirar o Otávio da, do cisne. Ai, bebê, você me deu o maior susto. Eu tava com a cabeça pra fora. Tá, agora a gente pode ir ali no parque pra ver o que, que teve de novidade. Vai ali pro parque, é pra lá, pro outro lado, é lá fora. Ixi, tô perdido. É do lado das casas. Sai pra fora da Daikari. Sai pra fora da creche. Tá. Tô confundindo o nome inglês com português. Ah, é aqui. Ei! Olha que incrível! E ali tem um buraco negro. Nunca vai ali, é perigoso, hein? Tá, vai. O que é ali, será? Não sei. Peraí. Ai, não, bebê! Vou dar demorado pro sóis. Não vá pra aquele lugar. Não vá pra aquele lugar. Não, não, bebê. É aqui, ó, tem carrinho. Tá bom. Ah, não! Deixa eu pegar o carrinho. Não vá pra aquela direção de jeito nenhum, entendeu? Ui! Star Hansen. É uma corrida! Otávio! Vamos, bebê, vamos apostar a corrida! Só o bebê pode vir aqui. Sabe? É, eu vou correndo. Ah, eu quero pular o escorregador. Otávio, vai pro buraco mesmo! Bebê! Ai, eu não pulo! Ai, não! Você vai ser levada pro outro mundo! Não, espera! Não pega! Peguei. Porque eu descobri que tem árvores ali atrás. Olha lá, você ficou até com cara suja. Tem árvore ali atrás, filho? Ali. Porque como assim? Eu vou dar uma espiada. Então vê, ó. Tem nada. Vira pro outro lado, um pouco mais pra lá, ó. Tem um Bob Esponja. É que você não enxerga, eu sou pequena, daí passa pelos buraquinhos. Sério? É. Isso se chama bugada. Ai, que adorável esse escorregador. Eu até me escorreguei. Ô, tá. Você me deu um sustão. Ui! Ai, bebê, volta aqui! Ai, gente, não pode nem brincar com esse bebê forte! Eu só não vou te dar uma regra! Nunca deixe bebê sozinho, tô te ensinando! Bebê, vem aqui! Olha aquele bebê lá que comportado, eu vou te prender dentro da casa igual aquele pai! Não, bebê, vem aqui!
Vou te ensinar. A gente vai pra dentro da nossa casa. E eu vou te deixar igual aquele pai. Não pode fechar a porta? Ai, bebê. Não dá pra fechar a porta, mas não tem problema. Meu Deus, tem um bebê entrando. E um bebê está entrando aqui junto conosco, Luísa. Ih, outro pai. Aí estão invadindo. Ai, invadiram a nossa casa. Ai, não. Ai, você me soltou. Por que você me soltou? Calma, bebê. Bebê. Ai, meu, tá muito cheio de bebê aqui. Cadê? Que capinha. Aí. Tchau, bebê. Ela tá seguindo o pai dela, coitadinha. Mas... esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem que a gente continue, deixa o like e comenta aí embaixo, tá ok? E deixem os likes pra gente saber quem quer mais dessa série aqui. Vai assistir também o vídeo do episódio anterior que tá aparecendo aqui na tela. Ele é muito legal também, que eu era um pouco mais novo, não tinha quase nenhum cabelo, né? Não liga nessas partes. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, tchau! Tchau!